Make a scene. Wouldn't that make you mine again? You're all I'll ever need. Didn't I make you laugh? Didn't I make you smile? Didn't I make you feel like you were happy for a while? I know that I've done so many things that let you down, but I hope that you give me one more chance to make you mine. When I close my eyes, know that you're the only thing I see, and it makes. Acabei de arrumar aqui a sala, gente. Eu lavei esse chão, tava tão sujo. Fiz a mudança aqui, né? Coloquei o sofá pequeno pra lá, coloquei as cadeiras ali. Então vou ajeitar direitinho. Coloquei o pano aqui no sofá, mas acho que eu vou abrir mais ele, gente. Só meu tanque. Tem que nevar, não, já buscar a Luísa, gente. Comecei a gravar já bem tarde, agora de tarde mesmo. Já quase na hora de pegar a Lulu na escola. Mas, gente, eu enfreguei tanto esse chão, tava tão encardido, sabe? Aí ficou faltando o banheiro lavar. Já limpei aqui, ó. Tá vendo? Ali tem louça limpa, eu vou organizar. Aqui tá limpo, tá tudo limpo, gente. Oi, meus amores, começando mais um vídeo, né, para o nosso canal. Se você é novo por aqui, não esquece de se inscrever, deixar seu joinha, comentar e compartilhar. E vamos ripar o nosso vídeo, tá bom? Acabei, meninas, de organizar minha sala. Porém, gente, eu coloquei o paninho reto e depois já mudei. Vou até mostrar pra vocês como foi que eu coloquei lá. E, gente, tô aqui, né, prosseguindo as minhas coisas, né, fazendo as minhas coisinhas, minha rotina, né, dona de casa. A gente tem que seguir, né? A gente fica cansada da mente, né? Com a mente a mil, muito decepcionada com algumas coisas que acontecem, que vão acontecendo durante o período, né? De nossas vidas. Mas a gente tem que seguir em frente, né? Tem que seguir em frente porque a gente não pode parar. Principalmente eu. Eu sempre paro e penso, se eu parar é pior, sabe? Eu, como pessoa, se eu parar, vai ser muito pior. Então, gente, é seguir em frente. Vi muitos comentários de vocês aí, muitos comentários me colocando pra cima. E isso fortalece mais e mais, né? Faz por me ajudar demais. Eu agradeço muito, muito, muito mesmo. Muitas mensagens bonitas, muitas pessoas entraram em contato comigo. E me deram força também aqui, né? Nos privados, no WhatsApp, no Instagram, muita gente vem falar comigo. E, assim, eu fico muito, muito, muito feliz e muito agradecida, gente. Mas a gente cansa nossa mente. A gente fica triste, pra baixo, derrubada, né? Um pouquinho cansativa mesmo. E muito vem as decepções, vem tudo. Mas eu acredito que decepções, tristeza,
É, eu acho que todo mundo passa por isso. Acho não, todo mundo passa realmente por isso. E a gente, são coisas que a gente bota na nossa cabeça que a gente às vezes não consegue tirar, né? Principalmente das decepções. Mas, enfim, gente, vamos agir, né? Vamos, continuar a vida, porque a gente não pode parar. Ontem eu não dormi bem, tô um pouquinho com sono hoje, não dormi bem, né? Mas é isso, né? Eu vou mostrar a sala, gente. Eu já mudei o paninho, gente. Eu coloquei de um jeito, como vocês viram aí. Já mudei. Eu acho que desse jeito que eu coloquei ficou melhor, né? Hoje eu quero lavar meu cabelo, gente. Faz dia que eu não lavo. Quero passar uns olhinhos nele. Vou ver se eu consigo fazer nesse vídeo. Mostrar pra vocês, né? Eu lavo no cabelo, passando alguns olhinhos. Eu tô com uns olhinhos ali, gente, pra poder fazer, né? Uma humectação nele. Se me der coragem, eu faço, gente. Porque a gente fica sem coragem até pra se cuidar. Aí, se der coragem, eu faço. Vou mostrar pra vocês o que eu vou usar no meu cabelo, tá bom? Então é isso. Gente, quero mandar também um beijinho. Eu não tô esquecendo dos beijinhos de vocês, né? Tá tudo anotadinho no meu caderno. Só que eu tenho que distribuir os beijinhos aos pouquinhos, né? Pra eu não tá esquecendo, não tá perdendo ninguém aqui, tá bom? Todo mundo que tá pedindo aí, eu tô sempre anotando aqui no caderninho. Antes eu tiro um print pra depois anotar pra mim e mandando os beijinhos pra todo mundo. Então eu quero mandar um beijinho pra Ruth Polidoro. E para sua mãe Rita de Joinville. Joinville eu acho que é o lugar que ela mora, né? Então, minha linda, um beijinho para tua mãezinha Rita, né? De Joinville. E um beijinho para você também. Que Jesus te abençoe, minha amiga. Que Jesus te dê tudo em dobro, sabe? Que o Senhor abençoe, venha abençoar a tua vida, a tua casa, sabe? Com muitas bênçãos, com muitas coisas maravilhosas, sabe? Porque nós sem ele não somos nada, né? Então esse beijinho é muito carinhoso, muito abençoado para você, tá bom? Olha só, eu achei que ficou bem melhor assim o paninho no sofá. Gente, ficaria tão bonito se eu colocasse umas almofadinhas, né? Então, ó, eu coloquei assim, tirei daquele jeitinho que eu mostrei para vocês. Acho que assim fica bem legal. Eu já tinha até colocado outras vezes. Aí hoje, né? Veio o pensamento de colocar ela assim. Depois eu vou ver se eu compro umas almofadinhas. Quando eu colocar a almofada aí, colocar uma cortininha, vai ficar bem arrumadinha, né? Mas ficou muito bacana mesmo. No pequenininho também, ó, gente, ó, fica tão bonitinho, né? Tão arrumadinho. O meu quadrinho lá. Meu cantinho aqui, ó. Teve uma pessoa que pediu pra me tirar a minha tábua daqui. Falou que é muito feio. Não é feio, gente. Achei tão bonitinho. Fica tão charmosinho com o jarrinho aí, né? Coloquei até as cadeiras de lado. Gente, eu tô louca pra comprar umas almofadas pra colocar aí. Sabe? Quando colocar umas duas almofadinhas aí. Ou então só no grande mesmo. Vai ficar lindo. Aqui, eu tirei aqui esse fígado do lado do congelador, gente. Eu nem lembrei que tinha esse fígado. Sabe? Tava lá atrás das coisas, gente. Então eu me virando lá. Encontrei. Então tá bem empedrado, sabe, ó. Eu vou deixar descongelando aqui. Gente, esse fígado eu lembro que a gente comprou, o rapaz falou lá que tava bem novinho. Aí eu não fiz no mesmo dia, eu esqueci totalmente, sabe? Então, às vezes eu tenho medo assim de fazer ficar amargando, porque eu já fiz algumas vezes depois que passou muito tempo no congelador e ficou amargando. Mas eu vou de todo jeito eu vou fazer. Aí vou deixar aqui descongelando, vou colocar água para descongelar mais rápido. Eu vou descongelar ele todo, sabe por quê? Porque aí eu deixo temperadinho, gente, e a gente vai fritando. Eu só tô sem cebola, que acho que fígado só presta com cebola. Aí tem essa loucinha aqui, ó, mas é pouquinha. Aí depois eu vou lavar. Aqui já tem feijão, gente. Sobrou de ontem, ó. Eu já esquentei para não azedar. Tem um resto de café ali. Aqui tem cuscuz. E aqui tem cuscuz temperado. Porque aqui eu faço assim, ó. Deixo um temperado, um pouco temperado e outro sem. Porque quando Luísa chega da escola, eu esquento esse aqui. Aí ela come com leite. À noite eu fui comprar umas frutinhas, ó. Pra laranja, cenoura, maçã, banana. E essas mangas aqui, eu comprei manga, mas já acabou. Essas mangas aqui, tem três mangas, foi a Alexa que me trouxe lá da rua. Só não comprei, gente, foi o que que eu ia comprar? Sim, uva.
Gente do céu, a uva tá muito cara mesmo. Acredita que eu tô com umas moedinhas ali, dá pra me comprar um pacotinho de cebola. Só que o canto que vende cebola aqui, gente, é bem longe. Lá, já lá perto do mercado. Eu não quero ir lá não, que é muito longe. Não quero ir lá, muito longe demais mesmo. Não lembrei, se eu soubesse, tivesse lembrado, tinha trazido ontem à noite, quando eu comprei essas frutas. Mas enfim, eu vou fazendo aqui, faço sem cebola mesmo. Your mind that I'm nowhere to find, I'm standing right here. I know that I told you we're over, I swear that I'm sober, just listen, I miss you. And I know that I said all these things, but now when you're with her, I can see that you miss me. Antes de eu iniciar meu almoço ali, né, eu fui inventar de colocar o papel, gente, fiquei tão feliz, consegui colocar perfeitamente aqui, ó, sem nenhum engilhamento, só aqui que ficou, ó, aí eu tirei de novo, fui colocar, mas ficou, Alexandre disse que é porque tem que passar o secador, só que ele ia fazer comigo, gente, semana passada, só que na hora que ele chamou eu não tava podendo. Aí eu sou teimosa, sabe? Eu pego e vou fazer só. Mas, gente, eu ainda dei uma ajeitadinha, né? Ainda dei uma ajeitadinha e ficou bom. Porque tava mais coisado que isso. Mas tá bom, não dá, né, pra ver. Agora aqui. Aqui ficou perfeitamente. Perfeitamente. Vou já tirar minha televisão dali, que tô com medo dela cair. Só aqui que ficou assim, gente, porque também aqui tem um lombo. Aí eu acho que também foi por isso, aí tem um lombo aqui. Mas ficou bonito. Vou tentar colocar aqui embaixo. Parei aqui, meninas, pra colocar o macarrão, porque a água já tava fervendo. Eu faço pouquinho mesmo macarrão, porque hoje eu não vou comer macarrão na hora do almoço. Vou comer cuscuz, gente. Vou comer o cuscuz com feijão e o fígado. Olha só como tá lindo, gente. Eu acredito que hoje vem chuva de novo, né? Tá muito bonito. O dia tá mudando, né? Porque tá vindo as chuvinhas aí. Então, tá a coisa mais linda. E eu amo estando assim. Eu só fico imaginando a gente morando num sítio. Pra mim, gente, quando chove, sítio é tudo de bom, sabe? Pra mim, a chuva num sítio é maravilhosa. E eu sou louca pro sítio. Mas tá muito bonito. Bens a Deus. Vai vir chuva já tá escurecendo. Certeza que vai vir chuva já, gente, porque já tá ficando bem escuro o tempo, né?
as nuvens cheias de chuva, vocês viram aí, né? Aí eu coloquei macarrão, deixa aqui cozinhando e vou finalizar lá o meu hack. Even if you try, you wouldn't understand it. Maybe something's missing inside of you. Just a bit of sugar to that horrid bitter. Maybe you taste different. Hold up, hold up, baby. I can't sit beside you while you're going on about your simple life. Nothing left you thinking that maybe you're not different. Guess it never hit you. Our conversation takes two, paying it some interest from time to time. Inside all that greatness and all of your adventures, you're all alone. Hold up, hold up, baby. I can sit beside you while you're going on about your simple life. Nothing left you thinking that maybe you're not different. Gente, esse aqui foi, ficou perfeito. Esse aqui não ficou nem um engelado. Nossa senhora, eu tô amando. Meninos, eu vou temperar aqui o fígado. Já descongelou, coloquei sal, ó. Esse branco é sal. Eu ainda tô finalizando lá, gente, o rack. Tive que parar pra poder agilizar aqui o almoço. Vou colocar um pouquinho de molho de alho. Tempero completo. Um pouquinho de coral. E esses bifes, gente, ele tá bem grosso. Aí eu esqueci de bater, sabe, na faca, menino. Já tava cortado lá, a gente esqueceu de pedir pra ele passar na máquina, sabe? Pra afinar mais. Que tô colocando cominho, gente. Eu vou deixar passar aqui uns 15 minutos pra pegar o tempero. Vou tampar também. Touch, I feel at home. It's the way I ever let you go. When you put your hands in my arms, I thought
porque voltava escutando os trovão. Okay. Os trovão lá no céu. Gente. Vai, eu te saio o trovão lá em lua. Foi? Gente, vocês acreditam que a gente já almoçou? Eu esqueci até de mostrar pra vocês o bife. Ó, sobrou só esse pedacinho aqui. Vou ver se Luísa coma mais tarde, quando ela chegar da escola. Gente, eu acho que quando eu for pegar a Luísa na escola, vai estar chovendo. E eu não sei se a minha sombrinha tá ali. Eu vou cortar a laranja pra Samuel, porque Samuel... Aonde? Ali no quarto. Samuel tá pedindo uma laranja, gente. Não quis almoçar. Aliás, ele já disse assim, ele só comeu um pouquinho de macarrão. Não quis o bife, não quis feijão hoje. Não foi, minha avó? Foi. Cortei aqui, eu vou deixar pra ele comer. Vai comer, ó. Não deixa jogado no chão as coisas não, viu, vó? Mas gente, ele gosta de uma laranja. Né, vó? Sim. Vai devagarinho pra não derrubar no chão, viu? Meninas, tá quase finalizando. Olha, eu coloquei, né? Aqui nessa parte todinha. Coloquei ali, ó. Atrás. Eu não vou colocar nessa porta aqui, não. Vou deixar assim. Porque, assim, o que sobrou ali, eu acho que não vai dar pra colocar. Aí, já tá cortada a parte daqui, ó. Falta colocar aqui. Eu acredito que vai ficar bonito, gente. Sabe? Mesmo eu sem colocar essa parte aí no, na frente. Mas, depois, se eu comprar outro papel... Porque esse papel era pra colocar naquela mesa. Não deu certo. Aí, a Alexa não colocou também... Porque ele sabe colocar mais do que eu, sabe? Aí o que, que a gente vai fazer? A gente vai comprar outro. A gente vai comprar outro. E a gente vai colocar naquela mesa. Aí ele quem vai... Eu vou só auxiliar, ajudar ele. Porque lá na mesa parece que é bem mais difícil. Aí eu vou terminar aqui. Como só falta essa parte aqui. Já vou terminar, deixar ela já prontinha. O pedacinho que sobrou foi esse, ó. Tá vendo que não dá, ó. Não dá pra colocar lá, só sobrou esse. Esse que é de colocar ali do lado. Aí eu vou colocar agora. Olha só como ficou bonita. Eu amei. Gente, eu gostei de ter deixado isso aqui, ó. Que pena que tá... Isso aí tá descascado, essa parte aqui e ali. Mas deu um contraste bem bonito, né? Pra não ficar todo branco. Também o papel não deu também pra colocar ali. E também não deu pra colocar nessa parte de cá, gente, ó. Mas está lindo. Eu amei. Dá uma cara nova, né? No rack. Ficou bem charmoso. Que isso, pô? Tô gravando. Ficou bem charmosinho. Só falta colocar os pezinhos, porque a Alexandra vai dar um jeito de colocar os pezinhos, porque eu encontrei uns pezinhos lá na rua, gente, dessa cor aqui eu trouxe. Porque isso aqui era um estante, vocês lembram que a gente pegou lá na rua? Era um estante. Então essa parte aqui era a parte de cima, não era a parte de baixo. Então ele vai ver o que vai poder fazer pra colocar os pezinhos lá embaixo. Gente, tá muito bonito, muito bonito. Vó! Sai do meio do vídeo, vó. Mas ó, ficou lindo. Finalizei. Suada, cansada. Samuel, finalizei. Foi o. Gente, vocês devem falar de manhã toda. Também porque eu tava parando, né? Tava. Samuel, eu tava só parando pra fazer. E uma hora eu errava, uma hora eu consertava. Mas deu certo, né? Acabei o rolo todinho. Eu ia até colocar aqui também, ó. Nessas prateleiras. Só que eu vou fazer, gente. Eu vou.
comprar outro rolo depois e colocar nessas prateleiras aqui. Pra ficar mais arrumadinha a cozinha, né? Mas enfim, gente, eu vou finalizar o vídeo. Tá bonito pra chover. Tá quase na hora de eu pegar a Luísa. Vou finalizar o vídeo por aqui, porque eu vou tomar um banho. Samuel! Eu vou tomar um banho. Vai pegar ela. Eu acredito que vai vir chuva. É, já tá bem pertinho mesmo. Já é 4 horas. E sim, Val. E acredito que vem chuva, gente. E eu não sei como é que vai ser, que eu tô com uma sombrinha e aqui. Ontem saiu chuva. Foi, ontem nós saímos na chuva. Aí tinha uma cachoeira. Mentira, minha avó. Não tinha cachoeira aqui, não, que gente. Existe. Aonde essa cachoeira? Lá na rua. Ah, é biqueira. As biqueiras, gente, que cai água. Ela pegou. Uhum. Aí não acabou. Foi, tá bom, meu amor. Aí, gente, eu vou finalizar o vídeo por aqui, porque eu vou tomar banho. Vou pegar ela lá, vou ter que levar a sombrinha, porque tá já tá o tempo bem fechado, vai vir chuva. E eu vou levar só a minha sombrinha, que é bem pequenininha aqui. E também ela tá toda furada, gente. Se chover, vai chover toda dentro de nós. Mas vamos se molhar. Mas enfim, qualquer coisa fica debaixo das coisas lá, esperando ela. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo, gente. Se gostar, deixa bastante joinha. Deixa bastante joinha, comente, compartilhe. E até a próxima, se Deus quiser.